O Congresso instaurou as primeiras comissões mistas que vão analisar medidas provisórias publicadas pelo governo Lula. A abertura foi uma determinação do presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, que vive uma disputa de poder contra o presidente da Câmara, Arthur Lira. Deputados e senadores se reuniram para iniciar o trabalho de três comissões mistas de análise de medidas provisórias. A do Bolsa Família, que terá como presidente o senador Fabiano Contarato, do PT. A do Minha Casa Minha Vida, presidida pelo também senador Eduardo Braga, do MDB. E a que reestruturou a esplanada dos ministérios. Davi Alcolumbre, do União Brasil, será o responsável pelo grupo. Esta foi a única comissão que elegeu também um relator, o deputado Isnaldo Bulhões, do MDB. O líder do governo no Congresso, senador Randolfe Rodrigues, celebrou a implementação das comissões e disse esperar que a tramitação delas acabe em 2 semanas. Ele estima também que até o fim do mês o Congresso deve instalar outras 2 comissões mistas. A que analisa a recriação do Mais Médicos e outra sobre o Programa Nacional de Aquisição de Alimentos. Durante a instalação dos colegiados, diversos deputados federais nomeados aos grupos chegaram tarde ou sequer apareceram. Eles estavam em reunião na residência oficial do presidente da Câmara, Arthur Lira, o que impediu a eleição de um relator a 2 dessas comissões. Parte dos senadores acusou os parlamentares de boicote. Na medida em que você não escolhe o relator entre os presentes que deram quórum, você acaba premiando aqueles que estiveram ausentes, atendendo ao presidente da Câmara, trabalharam pela obstrução. Mais cedo, o ministro das Relações Institucionais, Alexandre Padilha, confirmou que uma outra MP será transformada em projeto de lei, tramitando em regime de urgência. É o texto que trata do voto de qualidade do Conselho Administrativo de Recursos Fiscais, o CARF. O órgão tem a atribuição de julgar as disputas tributárias e aduaneiras. Nós vamos garantir a votação da lei do CARF, que tem tido um impacto muito positivo, da forma mais rápida e célere possível aqui no Congresso Nacional. O governo Lula já publicou 16 medidas provisórias até aqui. O Congresso precisa analisar cada um dos textos em até 120 dias depois de sua publicação. Se nada for feito, a MP caduca.